Cuidado, autoridad. Nunca te puse en el feo público una cosa más campado. No creo que una cosa. Gans ana teman bani, ana teman di, bayam nyata, awalnya ana berani, ana berani aja sih, ngama iyo, saya tika iyo gombe, apa macam, eh niji, jadi dewi lah pasal problem, awal. Kita ni lulus aja, film saya berarti pulih ni murai. Pussy, my cousin. Não é brincadeira, não. Você queria brincadeira? Não é brincadeira, baba. Vai, você agora. Não é brincadeira, eu sabia, vai. Agora, tchau, meu banho, mano. Mano, eu não tiro da gema, mano. Não é brincadeira, a nação junta. Não é brincadeira, não é brincadeira. Não é brincadeira. Me pediu, a Dini, mano, me pediu. Me pediu. Agora, morning, go to mouth. Ei. Punaco, cuba. You buy for the manga, eh? What? You can manga in a cup for life. That was a oof, you have to manga, so good. Apa sih? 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 Apa sih?
Isso, agora já estamos quase já para terminar. Toda a casa entrou com a pino novo e lona nova. Agora a casa já está pronta, a forma que vocês estão a ver. Obrigado, pastor Fernando. Obrigado, pastor Antônio. Ele foi a nossa maninha, Naine. Ela, em primeiro lugar, agradece a Deus, né, por ter ajudado a casa dela e agradece também a vida já dos nossos pastores aí, pastor Antônio Carlos Nunes, junto ao nosso pastor Fernando Reis, daí já da cidade já do Jaú, São Paulo, a igreja Casa de Oração Missionária. Eu fui nele de Cacabo Ronaldo, que tinha distante em casa, mas não vai ter uma irmã, a defesa, uma ninguém, para cativar. E ela já não tinha poder já para poder renovar a casa dela, já para comprar já do capim, também lona e bambus, ela já não tinha como. Mas o Deus passou já nas vossas vidas e acabaram também ajudando ela. Ela diz que isso que possa continuar assim, que continue sempre nesta vida de ajudando um já pelo outro aqui na África Moçambique. Minha na preta, obrigado, ponto, Catiuiri. Minha palão de Naruzinha, o peço, postinho. E ela, em tudo, agradece a Deus que ela sozinha não iria conseguir. O nome dela é Rosinha, o peço, postinho. E ela agradece a todos os irmãos da cidade do João São Paulo e também a todos os irmãos da Casa de Oração Missionária, juntamente ao nosso pastor Fernando Reis e pastor Antônio Carlos Nunes. Ela pede a Deus para que possa vos abençoar a todos os irmãos e abençoar também aos nossos pastores Antônio Carlos Nunes, junto ao nosso pastor Fernando Reis, da cidade do Jaú, São Paulo, a igreja, casa já de uma oração missionária. A paz do Senhor para todos os irmãos. Obrigado. Paz e graça a todos os irmãos da cidade do Jaú, São Paulo, a igreja, casa de oração missionária. Aqui é o pastor Arnaldo São Joaquim, aqui na África Moçambique. Estou aqui para poder agradecer a todos os irmãos já que estão sempre já nos ajudando aqui na África Moçambique. Eu agradeço já pela a vida já dos meus pastores, pastor Antônio Carlos Nunes, juntamente ao nosso pastor Fernando Reis e também a nossa igreja, casa já de oração missionária, da cidade do Jaú, São Paulo. Agradecemos já pela vossa vida, porque foram vocês, os irmãos daí, já que nos ajudaram. Porque nós sozinhos já não iríamos conseguir fazer nada, mas já com o vosso apoio nós conseguimos fazer alguma coisa. Pedimos que todos os irmãos possam já continuar assim, que aqui nessa época chuvosa, nesse mês já de julho, também junho, aqui esses meses são já de época chuvosa.
estão ajudando essas nossas irmãs, agradecemos a Deus já por isso. Que ela sozinha já não iria conseguir, nem também nós aqui não iríamos conseguir. Pedimos que todos os irmãos possam continuar assim, ajudando um já pelo outro. Assim iremos fazer crescer a obra. E não podemos deixar as nossas irmãs necessitadas ficando assim, nestas condições. E elas já estavam vivendo mal, já a casa estava mal, mas já com a vossa ajuda, aí conseguimos fazer alguma coisa. Pedimos que possam continuar assim, para que podermos também ajudar outras pessoas. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, agradecemos já pela vossa vida. Aqui, eu, pastor Irmão Medicino Joaquim, aqui na África Moçambique, agradeço já pelo todo apoio, já que os irmãos estão nos ajudando aqui. Pode ser.